Fala, rapaziada, salve, salve, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Catazinho aqui, bora de dicas para o Brasileirão. Aí no Repitaco, partida única na noite desta segunda-feira entre Botafogo e Goiás. Então vem comigo, assiste esse vídeo até o final e se você gostar, é claro, do nosso conteúdo, deixe seu like, se inscreve para mais dicas. Tamo junto, bora lá! Então bora lá, galera, falar de Botafogo e Goiás, né? Aqui a gente tem um favoritismo bem grande ali para o lado do Botafogo. No entanto, o Fogão aí vem de 3 jogos sem vencer no Brasileirão, né? Se a gente contar outras partidas ali pela Sul-Americana, são 4 partidas sem vencer, 4 derrotas consecutivas, né? O time ainda assim é líder da competição, né? Com a grande vantagem para agora, segundo colocado o Red Bull Bragantino, que venceu ontem o Palmeiras. Já o Goiás está ali, né, perto da zona de rebaixamento, né? Tá na zona de rebaixamento, se não me engano, né? Se vencer hoje, sai da zona de rebaixamento e coloca o Vasco dentro da zona aí, porque o Vasco foi goleado ontem pelo Santos, né? O Santos subiu aqui, tá na 15ª colocação, né? Então a briga aqui tá boa na parte de baixo da tabela, né? Nós temos aqui o Bahia com 25 pontos, o Goiás com 26, o Vasco da Gama também com 26, tinha saído da zona de rebaixamento na rodada passada, né? E o Santos aí, que venceu 2 partidas seguidas e agora começa a sair aí desse atoleiro, dessa lama que o time tava, né? Então ontem foi uma grande vitória aí do Santos sobre o Vasco da Gama. E aí, se o Goiás quiser sair da zona de rebaixamento, precisa pelo menos empatar o jogo. Empatando o jogo, já sai da zona de rebaixamento e colocaria ali o Vasco dentro da zona de rebaixamento. Então, basicamente é isso, né? Fogão aqui, líder absoluto, né? A diferença de 6 pontos ali à frente do segundo colocado, que é o Bragantino. E se vencer hoje, abre mais uma grande vantagem ali. Lembrando que esse jogo é às 20 horas, sala única no Repitaco, né? Imaginar os cenários possíveis e prováveis, tá? Para essa partida. É muito importante isso, né? Montar um time ali com SG do Botafogo, montar um time com SG do Goiás, né? Montar um time pensando em ambos marca, tá? Esse jogo tem tido ambos marca aí, pelo menos no histórico recente. Então, basicamente é isso. Vem comigo, bora lá. Mas antes de montar os nossos times, queria falar para vocês aqui do Fantasy Live, né? Não poderia deixar de falar. Seguinte, se você ainda não se cadastrou lá no Fantasy Live, vou te dar mais uma oportunidade de você se cadastrar hoje, nesse momento, agora, né? Para o vídeo aí, né? E vai lá e clica no link que tá na descrição desse vídeo, ou então no primeiro comentário afixado. Se cadastra para você pegar R$ 20 de bônus, tá? Tá acabando. Já já, logo aí, não vai ter mais bônus, né? Muita gente tem me perguntado: ainda tem bônus? Tem bônus sim. Vai lá, se cadastra, pega os R$ 20 de bônus para você jogar várias ligas lá no Fantasy Live, né? É um jeito diferente ali de jogar, né? De apostar. É uma mistura de apostas esportivas com fantasy games. Dá para você apostar em jogadores, dá para você apostar em resultado, né? Aqui, ó, tem a seleção da rodada. É o seguinte. Você aposta ali em resultado. Quem é que vai vencer? Por exemplo, já tem Champions League aqui, né? A partir de amanhã já tem Champions League aí, né? No decorrer da semana, tem Sul-Americana, né? Tem Libertadores. Então já dá para você apostar nesses jogos, inclusive aqui no jogo do Botafogo e Goiás, né? Como é que é essa liga aqui, a liga do torcedor? Você vai apostar ali quem vai fazer mais gol, quem vai ter mais escanteio, quem vai ter mais cartão amarelo, qual é o primeiro a marcar, qual é o resultado do jogo e assim por diante. Quem acertar mais ali vence a liga, né? Lembrando que tá valendo aqui R$ 4.000 e dá para você entrar aqui com o bônus ou o Pix, né? Tem algumas salas que não dá para você jogar ali com o bônus, né? Mas hoje tem a super promoção, por isso que eu tô falando. Se cadastra agora, pega o bônus, que todas as salas de hoje aí, ó, valendo premiação alta, dá para você entrar com o bônus ali, dá para você jogar com o bônus. Então aproveita, não deixa de jogar. Se cadastra, vai no link aí na descrição, não busca na internet Fantasy Live, vai lá e se cadastra. Aí depois você não ganha o bônus, aí você vai dizer assim: ah, não ganhei o bônus. Tem que ir através do meu link, tá? Link que tá na descrição desse vídeo, também no primeiro comentário afixado. Vamos lá só dar uma olhada aqui no momento das equipes, né? O Fogão, galera, ó, 3 derrotas consecutivas. Mas se a gente pegar dentro de casa, o Botafogo é o melhor mandante ainda, né? O segundo melhor mandante é o Fluminense, mas o melhor mandante realmente é o Botafogo. São 11 vitórias dentro de casa, só perdeu aquela pro Flamengo, que foi o último jogo que a equipe fez dentro de casa aí, né? Perdeu de 2-1 ali. Mas ainda assim, são em 12 partidas, são 11 vitórias. Então a gente não pode menosprezar isso. Vamos pegar o Goiás fora de casa, o Goiás aqui nos últimos jogos fora de casa, para a gente analisar. Tá aqui o Goiás. O Goiás venceu 2 partidas fora de casa, perdeu 3, empatou 1 nos últimos 6 jogos. Vamos lá, o Goiás perdeu o Palmeiras de 1-0, o Goiás empatou contra o Corinthians 1-1, né? Aí tinha vencido o
América Mineiro, né, que tá ali na parte de baixo da tabela, um dos piores times do campeonato também, tem muita dificuldade. Venceu o Cruzeiro também, o Cruzeiro é uma dificuldade imensa em vencer em casa, né? O Cruzeiro como mandante é um dos piores ali do campeonato, né? Um dos piores mandantes do campeonato e ontem provou isso mais uma vez, acabou empatando em casa contra o América, né? O Santos aí perdeu pro Santos aqui, né? Nesse caso, nesse jogo aqui em si, eu não achei um resultado tão plausível, né? O Goiás mereceu ter empatado esse jogo, tá? Pelas circunstâncias, 4x3 ali, teve pênalti, teve um monte de discussão ali sobre a arbitragem e tinha perdido anteriormente também para o Bragantino. Lembrando, que esses são os últimos jogos aí do Goiás fora de casa. Então aqui a gente tem um grande favoritismo ali para o lado do Botafogo, beleza? Se você quiser dicas extras exclusivas, tanto para o Cartola quanto para o Rei do Pitaco, tá, gente? Time pessoal meu, né, lá do Catazin, no Cartola, a gente traz lá, disponibiliza. Dicas para valorização do Cartola, a gente disponibiliza. Times tiro curto do Cartola, a gente disponibiliza. Times tiro curto para o Rei do Pitaco, várias salas no Rei do Pitaco. Essa semana tem Champions League, Sul-Americana, Libertadores, vários campeonatos ali. A gente traz essas dicas todas lá no nosso plano de sócio. O que que você tem que fazer para adquirir? Só clicar no link que está na descrição, você escolhe ali o plano que é melhor para você, R$25,90 ao mensal, R$59,90 ali é o retorno, né? Até o final do ano ali, você paga R$59,90 e vai ficar até o final do ano aí da temporada, beleza? Então basicamente é isso, clica aí, adquire, qualquer dúvida é só nos chamar nas redes sociais aí, valeu? Vamos lá montar o nosso time. Então bora lá, já estamos aqui no nosso aplicativo do Rei do Pitaco, bora montar o nosso time aí, liga valendo R$75 mil, falei para vocês, imaginar os cenários ali, né? Empate, vitória, imaginar o resultado do jogo, tá? O que que você tem que fazer? Ah, eu acho que esse jogo vai ser 2x0. Então você monta o time de acordo com 2x0 ali. 2x0 para quem? Botafogo. O SG do Botafogo. Dá para aproveitar ali, né? Vice-capitão e capitão também da parte defensiva ou da parte ofensiva. Imaginar quem é que vai fazer os gols. Porque você coloca de capitão e vice, quem você acha que vai fazer os gols, ou vai dar assistência, ou vai pontuar bem. Basicamente é isso, né? Você não pode montar aleatoriamente, tentar ali adivinhar as coisas. Vai ser bem difícil de acertar. Então você montar times dessa maneira. Ah, eu imagino que esse jogo vai ser 1x1. Então você vai montar um time imaginando ambos marcam, né? Mesclando as defesas, imaginando quem é que vai fazer os gols, né? Qual o goleiro que vai trabalhar mais mesmo tomando gol, qual o goleiro que vai pontuar mais, qual lateral que pode dar assistência, qual zagueiro que pode pontuar com desarmes e assim por diante. Então basicamente é isso. Vamos lá. Cara, eu imagino aqui um Botafogo vencendo e não perdendo o SG. Por isso eu já vou colocar aqui a defesa do Fogão. E do meio para frente, cara, Guilherme, Gabriel Pires, Segovia, mano, Segovia é complicado, né? Eu vou botar o Eduardo porque tem bola parada. Lá na frente, olha só o que eu vou fazer, hein? Eu vou de Diego Costa, nulo. Vou de Vitor Sá e Tiquinho Soares. Meu capitão vai ser o Tiquinho Soares. Creio que possa ter pênalti aí. Então vamos colocar de capitão. E meu vice, eu vou de Plácido de vice, tá? Poderia ser, eu acho que até aqui, ó, colocar o Diego Costa de vice também pode ser interessante. Pode ser um cara que entra aí no jogo e possa acabar marcando ali. Ou o Vitor Sá também, para dar uma assistência, né? Coloquei o Guilherme aqui, única peça ali do Goiás. Coloquei o Gabriel Pires, aí esperar a escalação sair para a gente saber quem é que vai jogar. A gente sabendo quem é que vai jogar, a gente mantém ou tira do time, tá bom? Então basicamente é esse nosso time, mas eu vou aqui de Plácido de vice, né? Tô dando só outro exemplo ali que você pode fazer também. Fechamos assim, vou deixar aqui na tela para vocês aí. E é isso, galera. Tomara que vocês tenham gostado do nosso conteúdo. Deixe seu like, se inscreve para mais dicas. Valeu, falou, até o próximo vídeo.